A Câmara Municipal de Amambai elegeu na manhã desta segunda-feira a nova mesa diretora para acomodar os trabalhos da Casa de Leis do ano legislativo de 2020. Roberto Dias foi eleito por unanimidade presidente da Casa de Leis. Roberto, como vai ser a sua gestão frente à Câmara Municipal a partir de 2020? Bom dia, amigos. Bom dia a todos que nós prestigiam. Com muito orgulho, eu quero agradecer o apoio de todos os vereadores que nós tivemos hoje, uma eleição por unanimidade. Isso é importante, porque nós temos, quanto a isso, nós temos assim, a nossa responsabilidade aumenta. E eu, como vereador do quinto mandato, e também já fui presidente por 3 vezes, aqui na Câmara Municipal de Amambai, então com certeza nós vamos estar trabalhando junto com a mesa diretora, junto com os demais vereadores, para na condução dos trabalhos dessa Casa de Leis continue em harmonia, continue atendendo a população de Amambai, que a população é o que paga o salário do vereador, do prefeito, do vice, de todos os funcionários. Então nós devemos isso à população, é o imposto que paga. Então nós vamos estar atentos, vamos trabalhar em harmonia com todos os vereadores, uma transparência que hoje já existe. Nós vamos continuar aquilo que nós temos intenção de fazer algo diferente. Nós vamos estar colocando todos os vereadores em tempo para eles já estarem sabendo do que vai acontecer na Casa de Leis. Roberto, a posse é automaticamente no dia 1º de janeiro. Sim, a mesa já, o regimento fala, né? Então a partir do dia 1º de janeiro a posse é automática da próxima mesa diretora para o ano de 2020. 2020 nós sabemos que é um ano político, um ano de eleição, mas pode ter tranquilidade a população e os vereadores, os funcionários do Legislativo, porque eu também já fui presidente no ano de 2000, e fui candidato e também teve uma eleição em 2000. E nós tivemos, assim, já uma experiência muito boa. Então, quanto a isso, a população pode ficar tranquila, os funcionários do Legislativo também, que nós vamos estar desempenhando melhor para que a Amambai continue crescendo, a Amambai continue nesse desenvolvimento. E sabemos que a participação da Câmara Municipal é muito importante para que a Amambai continue do jeito, no pleno desenvolvimento que se encontra hoje. Valeu, Wilson. Obrigado e um abraço. Estamos à disposição.